aqui na região tem pouco trabalho e através da apicultura consegui comprar carro, consegui melhorar minha casa um pouquinho e Deus abençoar que eu vou conseguir muito mais. A minha história foi o seguinte, eu comecei a criar abelha a partir de um seminário. A partir do momento que eu fui no seminário, eu já voltei pegando abelha numa caixa de papelão. Eu comprei 3 caixas em parceria com meu irmão e daí a gente iniciou. Com a seca, a produção caiu um pouco. Mesmo assim, tem sido muito lucrativo ainda. A gente tem superado, né? Comparando com as outras tipos de cultura do lugar, a gente tem sido bem ainda. Veio a Codesvasto, deram uma força pra gente e aí a gente conseguiu. Quem começou com a caixa de papelão e 3 colmeias, hoje nós já temos 60 colmeias produtivas, né?